Eu sou uma pessoa de origem, digamos assim, humilde, do interior da Bahia. Eu tenho uma origem tríplice. Eu olhei tupinambá, cigano e nagô. Isso é bem baiano, portanto, essa mistura, né? Aos 13 anos, saí da minha cidade, Feira de Santana, fui estudar em Salvador. Desde os 13 anos eu vivo por minha conta. Desde os 13 anos eu fui. Contínuo de banco. Fui depois tradutor, ganhei esse cargo oficial da Prefeitura de Salvador. Sempre fui autodidata em línguas. Isso me ajudou muito na vida a batalhar por empregos. Tanto que quando eu entrei no jornal, aos 15 anos, entrei no jornal, entrei por causa disso, cargo de línguas. Acabei fazendo a página internacional do Jornal da Bahia. Depois eu fiz direito na Faculdade de Direito da Bahia Federal, que era a grande faculdade de direito. Escrevi artigos, política internacional, fazia revista e tinha uma militância política assim, universitária. Vim aqui para o Rio, trabalhei em Jornal do Brasil, depois para Bloco, onde eu fui chefe de reportagem da Manchete, chefe de redação. E aí eu fui para a França, onde eu fiz um mestrado em Sociologia da Informação. Voltei, aí eu decidi deixar de vez o jornal. Conheci Muniz Sodré, eu acho que por volta de 1972, 71, 72, na revista Manchete, era a revista. Ele era o chefe da pesquisa da revista e eu o encontrei lá pela primeira vez. Claro que houve uma afinidade muito grande, porque ele é um homem estudioso, ele é uma pessoa que sempre buscou conhecimento novo, sempre pesquisou e buscou nesse processo dele, nesse trajeto dele, a originalidade. E entrei para a universidade, vi a escola de comunicação, portanto eu sou fundador aqui da escola, eu sou do grupo fundador. Né? Fiz doutorado em letras, linguística e letras, voltei a Paris para fazer um pós-doutorado, 79, 80, 81. E desde então sou professor da Universidade Federal de Janeiro. Aqui eu fui chefe de departamento, fui diretor, fui coordenador da pós-graduação. Sempre nesse prédio e ligado a essa escola. Estão já me fazendo professor emérito, então eu continuo dando aula. Você vê que eu dou aula e na graduação, e na pós. Nesse semestre eu estou na graduação. Não deixa de ser uma emoção fazer esse depoimento para um amigo tão próximo, afetivamente e academicamente, com quem durante mais de 30 anos tivemos uma disciplina juntos com o professor Emanuel Carneiro Leão, Fábio Lacombe, ele e eu, depois o professor Dória, e com uma troca, uma qualidade, uma amizade muito especiais, que é uma experiência que eu acho que não se repetiu para mim depois disso. Falar do Muniz é falar da Escola de Comunicação, desde a sua fundação, aliás, daquilo que a fundou e que a sustenta, que é a questão da transdisciplinariedade. Se o termo já caiu um pouco em desuso, Muniz se manteve com esse espírito vivo. Ele é assim, o grande pensador da comunicação no Brasil. E eu ponho no singular porque realmente não conheço outro. E quando eu digo pensador, também é de propósito, porque, diferentemente dos teóricos da comunicação, existem vários e bons. Ele tem um atravessamento filosófico no trabalho dele que é raríssimo, é inédito na área. Eu tenho cerca de 35, 36 livros sobre esses temas: comunicação e cultura, ficção. Eu simplesmente sou um sujeito que pensa a cultura a partir da comunicação, né? Com o auxílio da sociologia, que eu atravessei por ela, da antropologia, mas basicamente da filosofia. O que me encanta, eu gosto mesmo, é filosofia. Mas eu também não me intitulo nem boto filósofo. A comunicação não é apenas uma profissão. A comunicação também é a nova forma que o mundo assumiu. É uma forma nova, um novo modo de vida. Entender esse novo modo de vida e participar dele, falando, produzido, essa é a minha incitação. Então eu acho que das ciências sociais das existentes hoje, a mais fascinante, a que você pode colar a palavra aurora, é a comunicação.
Falar do Muniz Sodré é falar de uma pessoa com múltiplas dimensões. Há uma dimensão acadêmica, de intelectual, de figura criativa. Tenho a pessoa que escreve, tenho o companheiro de lutas, lutou contra a ditadura, tenho o professor empenhado em melhorar o nível de ensino e tem o que eu gosto de atribuir às pessoas que eu respeito. Tem o brasileiro com B maiúsculo que ele é. Se eu fosse pensar uma única palavra que pudesse definir tanto a obra quanto a pessoa de Muniz Sodré, eu escolheria a palavra generosidade. A obra dele é uma obra extremamente generosa, em primeiro lugar, porque é uma obra muito ampla, mais de 30 livros publicados. Portanto, generosa no sentido da sua amplitude. Ao mesmo tempo, é generosa no sentido dos vários assuntos que ele trabalhou. Nada mais justo do que a escolha do seu nome para celebrar esse ano em que você completa os seus 70 anos. 70 anos de uma produção que jamais a comunicação talvez tenha visto, a comunicação no Brasil, de um intelectual da sua capacidade, da sua qualidade. Querido Muniz, é uma honra poder ser seu amigo e estar aqui te homenageando nesses 70 anos, uma pessoa tão importante para a cultura brasileira, para o pensamento brasileiro. É um pensador da sociedade brasileira, mas acima de tudo, eu acho que se a gente for trabalhar, pensar em Muniz Sodré, ele é um teórico da comunicação. É uma das pessoas que eu pude conhecer na minha vida mais meigas, mais preocupadas com o outro. É uma das pessoas, eu posso dizer, sem estar com medo de errar, mais dóceis que eu conheço. Uma das pessoas mais inteligentes que eu já tive a oportunidade de conhecer. Falar do professor Muniz é muito fácil. Intelectual, todo mundo aprende muito com ele. Um ser humano lindo, que é muito bom para todos nós da sociedade. Professor Muniz, eu não tenho como lhe agradecer. Todo esse tempo que fui sua secretária, aprendi muito, foi um grande aprendizado. Meu pai foi um pai que sempre estimulou muito a leitura. Quando eu era pequena, ele lia Shakespeare para mim, mesmo sem eu entender o que era exatamente. Ele me levou para assistir todas as peças que possíveis e imagináveis de adulto que passava quando eu era criança. É uma coisa esquisita, a gente ia ver peça de adulto juntos, mas sem ser uma coisa forçada, sem ser uma coisa imposta, era uma coisa que ele trazia de uma forma muito lúdica. Na verdade, aquilo era uma forma da gente fazer um programa juntos. Na sua maturidade, a qualidade da obra intelectual do Muniz é imensurável, expressa nas suas mais de 30 publicações. Ele conseguiu intervir de maneira crítica e criativa na cultura e construir relações marcadas por muita afetividade, reconhecíveis nesses depoimentos que os alunos do TJFRJ, o Telejornal Online da Escola de Comunicação, e eu estamos tentando organizar em forma de vídeo, que também é uma homenagem para ele. Mas acho que o lugar maior do Muniz, na minha percepção, é como mestre, uma referência para uma geração de professores e pesquisadores. Se eu tivesse então que definir em poucas palavras, eu que fui orientando do professor Muniz Sodré e recebi dele uma orientação não diretiva, ele me deixou sempre à vontade, esposou os meus pontos de vista com lhaneza, com simpatia, com sentido altruísta. Eu diria que o professor Muniz Sodré une o esprit de finesse pascaliano com o esprit de rigueur. Ao mesmo tempo, ele consegue tratar das coisas com finura, mas também com extremo rigor e precisão. Eu tenho uma relação afetiva também com as pessoas que marcaram a minha caminhada aqui nessa escola. E entre essas pessoas está um professor que eu aprendi a respeitar, que trabalhou um bocado das minhas curiosidades e me deu inputs muito importantes do ponto de vista teórico, na graduação, no mestrado e no doutorado. É o professor Muniz Sodré. Eu dou aula de redação jornalística para a turma do quarto semestre. E toda vez que eu dou aula para eles, eu lembro quando o Muniz foi meu professor de redação jornalística 1. E eu levei
3 meses para aprender a fazer um lead. E me lembro que ele tinha uma paciência de Jó e falava o tempo todo, pouco sensual, pouco sensual. E eu não entendia direito o que ele queria. Até que eu acertei, ele falou, agora você está no ponto. E é verdade, nunca mais errei um lead. Recentemente eu tive em Caxias, no Centro Aplicado de Pesquisa e Educação Multiétnica. É um grupo de mulheres que atuam com alfabetização de adultos, tem também um pré-vestibular comunitário e lá tem uma sala que se chama Muniz Sodré, né? E eu fiquei muito curioso em saber o porquê que se chamava Muniz Sodré. Elas me disseram que, na verdade, a obra do Muniz Sodré inspira o trabalho deles em educação contra o racismo. Se eu tivesse que comparar o Muniz a alguma coisa, eu compararia a um livro cuja leitura nos amplia os horizontes, nos torna pessoas melhores e nos leva à reflexão. Eu fui conhecendo o Muniz aos poucos. Na verdade, durante a graduação, eu li alguns livros dele. Os livros dele mexeram muito comigo, né? E de vez em quando eu estava na ECO e alguém falava assim, eu não cheguei a ter aula com ele na graduação. Olha, aquele ali é o Muniz Sodré. E ele passava assim, meio distraído. E eu sempre fiquei assim, pô, esse cara é diferente. Eu acho que a grande conquista para mim foi quando consegui que ele me orientasse. Professor Muniz Sodré, é um grande orgulho aqui na ECO. Quando eu digo que estudo aqui, eu me orgulho de dizer que sou aluna dele e a comunicação nesse país deve muito ao Muniz. Eu queria agradecer a ele por ter sido meu professor, pelo que ele me ensinou e pelo que ele representa para a comunicação no país. Eu queria que meu pai continuasse produzindo e inspirando a busca do conhecimento nos outros, dessa forma alegre, multidisciplinar, que ele sempre trouxe. E hoje, de repente, eu me disseram que eu tinha 70 anos. Eu não sei o que é ter 70 anos. Eu continuo fazendo o que sempre fiz.